Python logo chegará. Kurt e eu iremos pegá-lo. Eu fico com o cara. Ok, vamos. Eu mato vocês. É o que veremos, idiota. Vou negociar com eles. Você me cobre. Está vindo. Aqui estamos. Espero que seja o disco. Tenho o disco. Onde está o dinheiro? Sou da polícia. Vocês estão presos. Vamos nos separar. Você está bem? Sim, vamos pegá-los.